cara, eu não tenho casa. Todo lugar, pois é, mas estou aqui, então tá certo. Se der um projeto aqui, você volta, né? Volta de cavalo também. Mas o Ribas jogou todo aqui certo e o Ribas não quis, mas mandou ver. Jogou H5. Jogou H5, pois é, tem que fazer isso, alguns, né? H5, correto. Aí o cavalo F8. Cavalo F8, pois é, aí tem um problema, não sabe que é bom. Pois é, mas se eu jogar cavalo H8, pior, né? Na hora que toma, também o peão podia avançar.
passar, né? Essa dama está defendendo a sexta, né? É. Aí o Ribas calmamente desenvolve o bispo para E2. Tomou E2, deixou o espírito do Luiz. Tem duas peças ali. O cavalo início não é.
A velha joga no cavalo E6, eu estou ameaçando o cavalo E6. O meu lance aí é cavalo E8. Não daria para fazer isso? Depois joga desse. É. Não toma o peão, não toma o peão. Deixa tudo no ar, deixa tudo assim, em tensão. É. Assim. E joga. Não. Ah, não. Aí e peão aí. Joga isso aí. Cavalo E8. Ameaçando o cavalo F6, cheque. Ou cavalo D6. O D6 que é melhor ainda. Agora aqui não vai. Pois é, agora cavalo D6. Não, porque é louco. Joga esse cheque aqui, ó. Mas voltar você perde qualidade. Se voltar. Tem que tomar em A4 agora. Tem que tomar em A4 que jogar. Vai perder mais. De peão ou de cavalo? Não, por que tem que tomar em A4? Joga o bispo agora. Pra... De cavalo D6, ataca a torre e ataca D5, não sabe. É. Mas com o bispo D7. Ah, não, é. Não, bispo D7. É que lembra? Cavalo D6 e ataca a torre. A torre. É que daí vai entrar por F6. É, se perder a torre. É, se perder a torre, tem F6, F7, não tem como defender. Tem que deixar. Deixa o cavalo em D7. Esse cavalo de 8 lá foi muito bom. Esse cavalo de 8, eu confesso que eu não acho. E agora eu estou ameaçando o cavalo D6 aí, tá difícil. Esse cavalo de 8 é forte. Cavalo E8 é um lance interessante. É, mas se o preto não fizer nada, vai levar uma parte. Vem por A4. Vem por A4. Vem por A4. Cavalo D6. Como é que dá mata também lá, né? O cara vê quanto tem isso. Isso. Tá daí, toma. Vamos lá. Cavalo toma, torre. Por quê? Não precisa fazer. Peão toma peão. Esse que é o detalhe. Peão toma. Tem que tomar. Peão dele. Tem que tomar peão dele. Então, se ele vai repintar, a qualquer momento, se eu tomar assim. Se eu tomar assim, a qualquer momento, vai não. Isso, parece assim. Tem o bispo. Bispo H5 também. Bispo F3. Cavalo E6. Não, bispo. Não. Joga o bispo. Bispo E7. Não. Bispo E7. Cavalo E6. Cavalo E6. Cavalo E6 também é bom. Cavalo E6. Isso aí, toma o peão. Não gosto. Não. Bom. Cavalo E6 ali, tô. Eu sou mais um finalzinho da legal. Então o justo tá certo. O justo tá certo. Não precisamos tomar a torre naquele momento. Ela tá lá, deixa ela lá. Deixa para depois. Tá. Tá, vamos preparar aqui. Bom, mas se pode ser para tomar depois, é. Né? Não, isso aí. Não, não, não. Não pode acontecer. Não, então o bispo da E2, o bispo grande. E o bispo branco está em E2. Isso aí, nessa a gente precisava ver, pegar. Mas tem o peão em E6. Tem o peão em E6. E 6? Isso. Tá, e o peão não está em A3 ainda. Hã? O peão preto não está em A3 ainda. Está em. Olá. E o peão está em. Esse peão já está em B7. Está assim, né? Não, o peão já tomou assim. Não, tomou. Tomou em A4. Está em A4, isso. Tá, e aí não toma aqui. Não toma aqui. Não toma. Então vamos fazer forte. É, agora tomar G por F5. G por F5. Impede que a torre toma. É, impede que a torre toma. Por causa do cavalo. Tá. Eventualmente, né? E aí? Continua tomando com o peão dele e dando a casa de E6 no cavalo. Não é bom essa toma agora. Não. Ainda não é bom. Já vai dar essa casa de bloqueio para o cavalo. Isso aí, se joga F5, é H5. É bispo de H5 depois. Aquela casa E6. Aquela casa E6. O que o preto joga agora? Não. O preto simplesmente joga no meio e toma em F5 e vai ter casa E6. Colocar o cavalo. Não, mas agora leva E6, não é? Não, agora joga agora. Não, eu acho que é bispo H5. Bispo H5.
quis pagar 5. Quis pagar 5. E... É um lance interessante, porque será que o cavalo deve ir para a defesa de GC? Cavalo é 6, atacando a dama. Cavalo é 6. Atacando a dama. A gente vai jogar a torre F8. Tá. Dama G2. Ah, tá. É, mano. Cavalo de deu de para F8. Ela está ameaçando o bicho por piro. Isso, bom, tem que jogar, tem que jogar. Não vai jogar nada, agora sai, não vou perder. Não, Isso por piro, mas por piro, mas isso por piro. Mas o bispo tem que ganhar 5 agora, né? O bispo cavalo, tá é cavalo, toma em C4. Bispo, cai a torre em A. Cavalo, toma em C4 aqui? É. Ah. Então, G2, tomando, se não vai G2. Olha, se tomar aqui, o que acontece? Cai, cai a torre lá. Então, ia 8. Toma lá. Cai aí. Bom, aí eu perdi qualidade, né? Cai H5, vai cair C8, vai cair H5. Vai cair H5 e depois vai cair de lá. Toma a torre. Muito bem, tá? Vou comer a torre aqui embaixo em H1. Ah, tem isso.